E aí, galera, tudo bem? Aqui o Headshot RJ com mais um vídeo para vocês. Neste vídeo, galera, Black Ops 3 e um vídeo bem diferente. Minha primeira partida no Xbox One. Sim, estou com o BO3 no Xbox One. E, cara, minha primeira partida vai ser uma nubada, meu irmão. Vai ser uma nubada. Cê é louco. Vocês vão acompanhar aí, cara. Não se liga na minha skill, porque sabe que o Redinho é um cara de mouse e teclado, né? Então, sou péssimo no Mapa controle. entendido. Vamos tentar não ficar negativo, né? Tentar não ficar Nossa fraqueza negativo. será o Sério, sufoco. minha primeira partida, cara. Escutou o que Qual você fove, velho. disse? CDP, Duas coisas que eu não há estou estranhando entrada para demais é a imagem aí, ó. Tô noob. Nível 1, mano. Nível 1. E ainda tá dobro de XP. Aí sim, vou upar, hein. No controle, nível 1. O fove, cara. O fove não... É muito estranho esse fove, cara. Ô, louco! Meu primeiro kill, velho. Valeu, Lucas. Primeiro kill do Redinho aí no BO3, hein. Pra console. Cê é louco, hein? Opa! Segundo kill. Moleque! Ah, não morri, velho. Tá tão bonito, velho. Tava tão bonito. Aí é sacanagem. Eu não consigo mirar rápido, cara. Minha mira é péssima. Eu sei que tem o assist, mas às vezes parece que o assist me atrapalha. É inimigo, velho. É inimigo. Vixe, vixe. Se eu tivesse com aquele que tem um estuprador, Esse já era. eu ia conseguir jogar melhor, porque o cara de perto de mim ia soltar habilidade lá. Eu sou dedão, cara, eu sou dedão. No console eu sou dedão, cara. Eu não consigo atirar um pouco e. E merda! Toma! Ela já era. Tô jogando bem. Ai, ai. Só fui eu falar, cara. Não tinha como, não. Eu tenho que andar já mirado nos cantos, né? Se eu não andar mirado, eu me perco, cara. O bom é que eu já sei a questão da movimentação, né, velho? Ih, a mulher tá com proteção. Ferrou. O cara pulou, me ferrou. O cara pulou. Aí me quebra. Se fosse um BO2, eu acho que eu ia jogar melhor. Porque ia ser mais no chão, né? Não ia ter esses pulos. Tem um cara aqui, ó. Olha lá. O cara pulou, me quebra. Nossa, que lindo! Socorro, socorro. Aí tem um cara ali em cima. Tinha um cara pulando já, mano. E esse cara parece um grilo, mano. Fica pulando a Vamos perereca. passar. Aí sim. Os caras ali, tem uns caras ali, calma. Toma. Vem, vem no head. Ele vai vir. Nossa, matei no ar. Que isso, hein? Eu matei na granada, mano. Tem um cara aqui em cima, tem um cara aqui em cima, tem um cara aqui em cima. Já vai vir. Ah, eu atirei nele, velho. Eu atirei nele. Bora, bora. Tô empolgado, velho. Tô gostando, velho. Tá emocionante, cara. Parece que eu tô começando de novo no. Claro que você tá começando na Red. Mas, tipo assim, parece que é o início, cara, do BO3, cara. Sei lá, deu um. Toma. Aí sim. Parece que é a primeira vez que eu tô jogando assim o jogo e tá bem legal. Cara atrás, tem um cara atrás. Nossa, tem dos dois lados, cara. Entro mirado. Eu sou um cara assim, eu sou miradão, mano. No console eu só consigo jogar assim. Senão eu não jogo bem. Boa, Red. Que isso, hein? Olha o cara aqui, velho. Tu acredita que eu não vi o cara? Eu não vi o cara, mano. Vamos lá. Eu acho que eu tô jogando bem, cara. Eu acho que eu tô jogando bem. Ó, tem cara ali, tem um monte. Nossa! Nossa, matei na granada. Upei. Upei, mano. Nossa, que legadão esse cara, hein? Aí muita gente vai me perguntar, Red, por que você não pegou o. Toma, granada. Pro PS4, né? Galera, meu controle do PS4 morreu, cara. Cara, eu joguei pouquíssimo. Vai pro saco. Joguei pouquíssimo no PS4 e meu controle morreu do nada. Uma vez eu fui jogar e não pegava o direcional, cara. O analógico tá perfeito. É só o direcional que do nada ficou ruim. Tem um cara aqui, ó. Tá legado ele, mano. Informação completa. Ah! Que merda!
É muito ruim, cara, quando você tem a possibilidade de atirar no cara, mas você não consegue pôr o controle. Vai pra onde? Eita, você é nervoso, hein? Você é nervoso. Vou ter que liberar uma habilidade boa, uma arma boa. Tem um cara aqui já, ó. Boa, Red. Boa, Red. Acho que se eu camperasse, eu ia jogar super bem, cara. Mas eu não consigo jogar camperando, não. Ai, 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 ai. Corre. O negócio fica ruim e você corre. Calma. Tá com tudo, tá com tudo. Pera, pera. Tava sem vida, galera. Eita, tá todo mundo aqui. Eu tô falando, se eu camperasse, eu ia jogar melhor. Eita, o cara tá soltando de raio aqui, mano. Meu irmão. Vamos, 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 vamos. Dá a volta, dá a volta. Ele tá ali em cima, ó. Acertei. Tá lá em cima, tá lá em cima. Calma, tem dois. É aqui de ladinho. Boa! Que isso, jogando nice, meu irmão, no controle. Ai, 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 ai. Ah, tinha outro, mano. Tinha outro. Cara, não sei se eu tô bom no controle ou os caras que é ruim mesmo. Que, cara, na boa, não sei jogar nada no controle. Sério. É inimigo? É amigo. Eu não aqueci, cara. Eu não aqueci, porque eu tô nível 1, né? Minha primeira partida mesmo. Ai, velho. Que eu fiz ali, velho? Que eu fiz? Que eu fiz? Sai da frente. Ai, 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 ai. Socorro. Socorro. Não tinha como, não tinha como. Eu não ia conseguir dar um HS nesse cara, não. Esse cara é bom, ele sabe jogar no controle. Eu queria aquele controle Elite, cara, do Xbox One. Porra, se eu tivesse aquele controle, eu ia jogar direto o FPS no... Eu até pensei em comprar, cara, mas tá mil e pouco, mano. Tá o preço do console, o Elite, mano. Mas se a Microsoft estiver vendo esse vídeo e quiser me dar o controle, eu aceito. Eu ia ficar muito feliz, cara. Ia ter muito mais vídeo de Xbox no canal. Com certeza. O controle Elite é... É muito bom, galera. Porra, o cara jogou bem ali, meu irmão. Agora é só morrendo, né? Toma. Ixi. Eu dei um tiro maneiro no cara ainda, hein? E o cara tava com a Dark Matter, cara. Imagina pegar... Imagina pegar... Os desafios, cara. Pegou alguém aqui, meu... Minha visão. O cara tá lá embaixo. Nossa, inimigo! Era inimigo, cara. Era inimigo, que bosta, hein? Eu não tenho nenhuma arma super top, né? E acabou, derrota, perdemos. Mentira, véi, mentira. Eu fiquei positivo e fiquei em primeiro no meu time. Minha primeira partida do BO3 no console, cara. Então é isso, galera. Se vocês querem mais vídeos de Black Ops 3 pra console, não esquece o seu gostei. Se tiver mais de, vamos botar assim, 1500 gostei, eu trago mais partidas aí de console do BO3 pra Xbox One. Realmente eu não comprei pra PS4 porque meu controle morreu. Então vamos ver aí no futuro se eu compro outro controle. Talvez eu pense em comprar também para PS4, mas por enquanto será só Xbox One, beleza? Não esquece seu gostei, adiciona os favoritos, se puder compartilhar, agradeço demais. Muito obrigado por todo o apoio de sempre, é nós, estamos juntos, um abração e até o próximo vídeo. Fui!